Agora, como é que a Flora Lima também é bem, é bem, é bem mentirosinha, sacou? Agora eu vou contar aqui uma delas. Escuta essa aqui. Escuta essa aqui. Qualquer coisa mentirosa. Mentirosa não, não é mentirosa. Ela, sabe como é que é? Ela tira essa onda. Escuta essa aqui. Fui chamado pra ir lá no, baixo, lá no camarim do Silvio Santos. É. O Silvio Santos fala. Quantas vezes? Já tá rindo, né? O Silvio Santos chama e fala assim: Serginho. Descobri o nome pro seu programa de que você vai ter. Ele implicou com a vai ouvindo essa. Pera disso. Aí, Sônia, tu vai ter coragem de falar o que aconteceu. Escuta essa, eu não lembro. Não lembra? Tu vai lembrar assim, aqui, ó. Aí ele, Serginho, eu quero saber a sua opinião. Eu dei o nome para o seu programa. O seu programa vai chamar Hora do Capeta. O que, que você acha? Porra, na hora dos França. Eu falei, porra, eu achei esse nome péssimo, né? Hora do Capeta. Tudo bem que Capeta naquela época era levado, garoto levado e tal. Aí eu falei, eu fiquei assim, olhando pra casa do Silvio, falei, hora do quê? Ele falou, hora do Capeta. Capeta é capeta em qualquer. O que você acha? Que você acha? Você gostou? Eu olhei pra cara dele e falei, você acha que eu ia falar o quê? Que não gostei? Eu falei, porra, adorei, pô. Você que deu o nome, né? Eu que dei o nome, eu que criei. Você gostou? Eu falei, claro, pô, maravilhoso. E tem mais. O Capeta, no final, você tem um rabinho assim, o rabinho do Capeta. Ela vai escrever assim. Você gostou? Ela falei, ficou, pô, bem bacana, pô. Obrigado, pô, sensacional. Aí eu saí do camarim, dedicado com a Soninha, que a gente ficava ali. Falei, pô, Sônia, o Silvio me chamou, cara. Olhou pra minha cara, falou, Serginho, eu criei o nome do teu programa. Vai chamar Hora do Capeta. Aí olhou pra minha cara, falou, você gostou? Eu falei, pô, eu não ia dizer pra ele, né, Sônia, que eu achei o nome horrível, pô, Hora do Capeta, pô, não podia ter outro nome, né? Podia ser Hora do Levado, olha, dizer que ela. Aí ela falou assim: você não tem personalidade, você devia falar na cara dele, falar, não gostei, achei o nome péssimo. Por que você não falou? Eu falei, pô, mas ele é o Silvio Santos. E que Silvio Santos? Não tem nada de Silvio Santos. Você tem que falar a verdade, você tem que ter sua personalidade. Meu irmão, deu 2 minutos, ele desceu do camarim dele e veio passar pela gente. Olhou e falou: oi, Soninha, tudo bem? Papá, tudo bem? Ah, Sônia, você não sabe, criei o nome pro programa do Sérgio Malandro, vai chamar Hora do Capeta. O que você acha? Sabe o que ela falou? A marrenta? Maravilhoso. Você não lembra, não? Eu já tinha aceitado. Por que você não falou, porra, já achou horrível? Mas eu falo, mas você pensa que fala, eu não falo. Fala. Na hora tu não falou nada. Não, na tua cara eu não falou, falo, mas não. Não, tu falou na cara. O Silvio Santos perguntou pra ela, o que você achou? Ela falou assim, maravilhoso, lindo nome. Eu não me lembro, porque eu acho o nome horroroso até hoje. Ah, então, porra. Mas assim, eu não me lembro de ter feito isso, porque eu não era o tipo de pessoa de falar amém porque o Silvio falava. Nunca fui. Mas na hora ninguém falou nada. Mas eu acho que, não sei, se eu falei isso é porque talvez você já tinha concordado, não valia a pena eu falar que eu não gostasse e também não queria jogar areia no teu caminhãozinho.